achando que ia ficar ruim, ia ser? Mas não tava com problema, fundadora? Não, passava. Olha lá, tem ali, ó. Olha lá, um passinho de luz. Ai, que chique, um passinho de luz. Amor, ele custa o pavimento, cara. Tá vendo? Não. Certo, né? Proibido jogar bola na lagoinha. Olha, tem uma corrente de vento ali, começa do meio. Olha que estranho. Dobra os patos, né, cara? Ó, você arrancou o troço do microfone? Eu não.